Okay. You start, Melissa. What's the name of the book? Dear Zoo. By Rod Campbell. Portuguese and English. From the zoo. I sent to the zoo to get a pet. Wait a second. Try it again. Start again. I wrote to the zoo to send a pet. They sent me Eu escrevi ao Jardim Zoológico para me mandar um animal de estimação. Eles mandaram-me um... Elefante. He was too big. I sent him back. Ele era muito grande. Eu mandei-o de volta. So they sent me a... Então, mandaram-me uma... Giraffe. É, girafa. Oh, vamos abrir, ó. Oh. He was too tall. I sent him back. Ela era muito alta. Eu mandei-a de volta. We're reading it through the iPad. So they sent me a... Então, mandaram-me um... Lion. Leão. He was too fierce. I sent him back. Ele era muito feroz. Eu mandei-o de volta. So they sent me a... Então, mandaram-me Camel. He was too grumpy. I sent him back. Ele era muito rabugento. Eu mandei-o de volta. See that face? Vamos ver o camelo. Oh, camelo rabugento. Oh. Tá bravo. So they sent me a... Então mandaram-me uma... Snake. Espera, Melissa. Oh. Uma cobra. He was too scary. I sent him back. Ela era muito assustadora. Eu mandei-a de volta. So they sent me a... Então, mandaram-me Monkey. Macaco! Tá comendo? Banana. Uhum. So they... He was too... No. Naughty. I sent him back. Ele era muito travesso. Eu mandei-o de volta. So they sent me a... Então, mandaram-me Ok. Eu não lembro. I know what this is. A frog. Sapo! He was too jumpy. I sent him back. Ele era muito saltador. Eu mandei-o... De volta. So they sent me a... Então, eles pensaram bastante e mandaram-me Puppy. Cachorrinho! He was perfect. I kept him. Ele era perfeito. Eu fiquei com ele. Oh. E Melissa, sabe? Eu vou ficar com você. Né? Eu vou ficar com você. E você? Você vai ficar comigo, Memé? Sim. É mesmo? Sim.